poupas. Tua vitória em breve vem. De você é Ele mesmo, Jesus de Nazaré. De Nazaré. Todo poder pertence a Ele. Eita, Jesus maravilhoso! Todo poder pertence a Ele. Glória. Grande verdade. Amados, queridos, bom dia, bom dia, bom dia. Pai do Senhor Jesus. Deus abençoe sua família, Deus abençoe sua vida. Amém. Pai do Senhor, pastor. Pai do Senhor, minha irmã. Deus abençoe minha você, irmã, minha pretinha. Pai do Senhor, meu amor, Pai do Senhor, meu pastor. Mas que Deus venha nos guardar, nos abençoar todos os dias. E que a mão protetora esteja sempre sobre as nossas vidas. E que as nossas ovelhinhas, a perto e a distância, se sintam abraçadas por esse Pai maravilhoso. Um bom dia na presença de papai. Bom dia, bom dia, bom dia, ó. Bom dia, beijo. Povo de Deus. Vamos falar hoje de um assunto muito importante, que é falar sobre as nossas vidas, algo muito particular, que é alcançar os nossos objetivos. Que coisa interessante, né? Todos nós temos muitos projetos, muitos planos. Todos nós temos muitos sonhos, não é verdade? A gente sempre tem planos, projetos, sonhos e colocamos Deus sempre em primeiro lugar, à frente dos nossos projetos, dos nossos planos. Mas a Bíblia fala muito bem sobre isso. E um dos versículos da Bíblia que nos ensina muito sobre exatamente isso está mais no livro de Provérbios, falando sobre isso. Mas veja Provérbios 19:21, o que é que diz? Muitos são os planos no coração do homem, mas o que prevalece é o propósito do Senhor. Aleluia. Sabe o que é que essa palavra está dizendo assim claramente? Muitos são os planos que nós fazemos. É aquilo que a gente pensa para nossas vidas. Mas o que prevalece é a vontade do Senhor. É a vontade de Deus. Que bom, né? Aleluia, verdade. Que bom, amor, porque tem muitos planos que a gente faz que não são agradáveis a Deus. É verdade. Tem muito plano, a palavra de Deus diz que muitas coisas aos olhos de cada um de nós são agradáveis, mas nos leva à ruína. É sábio estabelecer objetivos na vida? Claro. Aquele que planeja, ele se organiza e não é pego de surpresa. Quem teme a Deus e obedece aos planos não vai fracassar, com certeza. Quando colocamos os nossos objetivos claros e justos diante de Deus, Deus nos ajuda. Dessa forma, juntos conquistaremos nossos objetivos e vamos compartilhar as nossas vitórias. Aleluia. A palavra de Deus diz que devemos consagrar ao Senhor tudo que nós vamos fazer. E Deus abençoará os nossos planos, os nossos projetos. Muitas pessoas são crentes, confessam o nome de Jesus como Senhor e Salvador da sua vida, mas não chama Deus para participar dos seus planos. É verdade. E Deus, por ser deixado de lado, o que é que Ele vai fazer? Ele diz, não, então deixa você ir só para ver. Não dá certo. E acaba não dando certo. Veja Provérbios 15:22, o que é que diz? Os planos fracassam por falta de conselhos, mas são bem-sucedidos quando há muitos conselheiros. Os planos fracassam porque muita gente quer colocar em prática os seus planos, mas não quer conselho de ninguém. Nem da Bíblia Sagrada. Muitos não querem conselho nem da palavra, amor. É verdade. Querem seguir seu caminho sozinho. Vou fazer do meu jeito e não vai dar certo. Especialmente aquela história de, você já sabe da riqueza instantânea? Passageira. Lembra do miojo? O miojo. Aquele macarrãozinho que você bota três ali, uma aguinha fervendo, um instantinho está pronto. 3 minutos. Muita gente quer vitórias como se fosse miojo. Eu quero agora. Mas olha o que é que Provérbios 21:5 diz. Os planos bem elaborados levam à fartura, mas o apressado sempre acaba na miséria. É verdade. Esse plano apressado, aleluia, acontece, por exemplo, o que agora aconteceu com 50 mil pessoas no Brasil que acreditaram
infelizmente, em pastores que estavam envolvidos numa quadrilha enganando o povo e apressados em conseguir as coisas, acabou como? Na miséria. Teve gente que perdeu casa. Lembra quando existiam aquelas pirâmides financeiras? Lembra no governo de Sarney, pessoas que tinham um juro de 86%? Quem lembra disso? Teve gente que vendeu sua casa, botou a juro. E o que aconteceu? Veio o governo Collor, confiscou o juro de todo mundo. Muitas pessoas passaram por isso aqui que a palavra de Deus está dizendo. Pensando em ganhar dinheiro, ficaram na miséria. Pensando em enriquecimento rápido, ficaram na miséria. Não colocaram Deus, né? Veja o que Paulo escreveu em Filipenses 3, versículos 13 e 14. Irmãos, não penso que eu mesmo já o tenho alcançado, mas uma coisa faço, esquecendo-me das coisas que ficaram para trás e avançando para as que estão adiante. Prossigo para o alvo, a fim de ganhar o prêmio do chamado celestial de Deus em Cristo Jesus. Aqui Paulo está dizendo, eu estou trabalhando pelo meu chamado. Esqueci tudo para trás. Quem conhece a história desse homem sabe que esse homem era um fabricante de tendas, era um filósofo, um poliglota, um homem rico, de uma família rica, abandonou tudo para seguir os planos de Deus. Mas o que foi que Paulo ganhou com isso? Você quer mais? Paulo foi arrebatado ao terceiro céu. Deus levou ele na morada celestial de Deus. Está em 2 Coríntios capítulo 12. Aleluia. Por quê? Porque ele consagrou tudo a Deus. Olha o que fala Provérbios 16, 3. Consagre ao Senhor tudo o que você faz e os seus planos serão bem-sucedidos. Os seus planos vão ser bem-sucedidos, por quê? Porque você consagrou a Deus. O que é que eu consagro a Deus? Eu dizendo, Senhor, é o desejo do meu coração que eu alcance isso, mas eu consagro a Ti, é Teu. Então, quando você chama Deus, aleluia, para participar dos seus planos, dos seus projetos, aí a coisa é diferente. Porque quem vai estar na administração, quem vai estar na direção é Deus. E quando Deus está nessa direção, vai dar certo. Lucas 14, 28 a 31. Qual de vocês, se quiser construir uma torre, primeiro não se assente e calcule o preço, para ver se tem dinheiro suficiente para completá-la? Pois se lançar o alicerce e não for capaz de terminá-la, todos que virem riram dele, dizendo, este homem começou a construir e não foi capaz de terminar. Ou qual é o rei que, pretendendo sair à guerra contra outro rei, primeiro não se assenta e pensa com 10 mil homens e é capaz de enfrentar aquele vem contra ele como 20 mil. A palavra está dizendo assim, se você vai construir uma casa, aleluia, eu vou construir uma casa, e eu quero construir essa casa em 2 anos, mas se você for construir essa casa, é um projeto seu, um plano seu, um objetivo seu, mas se você não tem recursos, vai fracassar a construção. Aí está dizendo que o rei que vai à guerra, qual é o rei que não calcula o tamanho do seu exército? Se ele tem menos homem, como vencerá aquele que tem o dobro dos seus homens? Aleluia. Ou seja, primeiro ele vai pensar na situação. Isso é prudência. A pessoa vai pensar se aquilo vai lhe trazer prazer ou vai lhe trazer uma desilusão na vida. Eu tenho certeza que muitas pessoas que estão ouvindo esta mensagem, depois desta oração, tiveram desilusões na vida. Tipo, eu planejei e não deu certo. Eu mesmo fiz vários planos na vida que não deu certo. Porque foi você, né? Porque fui eu que fiz. Mas veja Provérbios 13, 16. Todo homem prudente age com base no conhecimento, mas o tolo expõe a sua insensatez. O homem prudente, ele age de acordo com, aleluia, o conhecimento que ele tem de Deus, para fazer exatamente aquilo que a palavra lhe ensina. E outra coisa, muitas pessoas falam eu vou fazer, eu aquilo, eu vou realizar, eu, e esquece de dizer que é Deus que faz. Esquece de dizer se o Senhor permitir, se Deus deixar. Veja Tiago no capítulo 4, nos versículos 15 e 16.
Em vez disso, deveriam dizer: se o Senhor quiser, viveremos e faremos isto ou aquilo. Agora, porém, vocês se vangloriam das suas pretensões. Toda vanglória como essa é maligna. Está vendo? Todo eu, todo egocentrismo, todo narcisismo, toda individualidade, toda pretensão de achar que você tem um poder para fazer, a palavra está dizendo que é maligna. Eu Aí nesse mesmo capítulo ele vai dizer, diga assim, não diga que amanhã você estará ali ou acolá, diga se o Senhor permitir. Aí ele fala sobre isso. É quando você pede permissão a Deus para que as coisas aconteçam de acordo com aquilo que você planejou, porque tem a bênção de Deus. Olha o que Jesus falou em Mateus 7:24. Portanto, quem ouve estas minhas palavras e as pratica é como um homem prudente que construiu a sua casa sobre a rocha. Quem constrói a casa sobre a rocha é prudente. Por quê? Porque aqui está firmado um alicerce seguro. Na vida espiritual, quando eu construo meus planos, meus projetos, meus objetivos sobre a rocha, eu estou dizendo que construo debaixo da proteção de Jesus Cristo. Por quê? Porque Ele é a rocha. Salmo 40, o Salmo da espera. Esperei com paciência no Senhor. Ele ouviu meu clamor. Ele ouviu meu clamor, me tirou do charco de lodo, firmou meus pés, né? Aleluia. Olha só, Salmo 40, versículo 5. Senhor meu Deus, quantas maravilhas tem feito. Não se pode relatar os planos que preparaste para nós. Eu queria proclamá-los e anunciá-los, mas são por demais numerosos. Aqui o salmista está dizendo, eu gostaria de contar a Deus os testemunhos de tudo que o Senhor tem feito, mas são tantos testemunhos que eu não consigo nem numerar. Ele está dizendo, eu não consigo nem dizer quantos são. Mas lá no versículo 1 ele vai dizer, esperei com paciência no Senhor. Ele ouviu o meu clamor. Aleluia. Me tirou do charco de lodo. Os pés dele estavam escorregadios no lodo, você fica, não tem firmeza. Me colocou num lugar seguro. Firmou meus pés sobre a rocha. Então, quem espera em Deus, quem confia em Deus e age de acordo com a vontade de Deus, vai ter tantos testemunhos para contar que será impossível enumerá-los. Verdade. Lindo isso, né? Olha só. Mateus 9, 20, 21 e 22. Nisso, uma mulher que havia 12 anos vinha sofrendo de hemorragia. Chegou por trás dele e tocou na borda do seu manto, pois dizia a si mesma: se eu tão somente tocar em seu manto, ficarei curada. Voltando-se, Jesus a viu e disse: ânimo, filha, a sua fé a curou. E desde aquele instante a mulher ficou curada. Pronto, essa mulher, a mulher do fluxo de sangue, ela é conhecida como uma mulher que buscou cura em todos os médicos. E a palavra vai dizer que ela, desprendendo-se de tudo que possuía, gastou tudo, ficou sem nada e não foi curada. Isso serve para cada um de nós. Quantas pessoas não estão se submetendo a tratamento, amor? Mas o seu tratamento médico, se não tiver aprovação de Deus, não vai ter cura. Não vai ter cura, amor. Precisamos ter o tratamento pela medicina, sim, mas pedindo a Deus a cura. Porque só vai acontecer a cura se Deus permitir. Se o Senhor permitir a cura, ela acontecerá. Aleluia. Glória ao nome de Jesus. Que palavra, hein? Olha só, Isaías 26, 3, para complementar. Tu, Senhor, guardarás em perfeita paz aquele cujo propósito está firme, porque em ti confia. Aleluia. Deus guardará em perfeita paz aquele que confia em Deus. Aleluia. Meu Deus do céu, que coisa linda, que coisa maravilhosa, Jesus. E você que está me ouvindo aí, com certeza essa palavra está no seu coração. Quais são os seus objetivos? Quais são os seus planos? Você já falou com Deus? Você já os apresentou a Deus? Você já contou para Deus? Ah, pastor, ele sabe. Sim, mas você chamou ele para participar
Tem que convidar. Porque nem tudo que eu desejo e você deseja, que a pastora Jossané deseja, é o que Deus quer. Olha aqui em Jeremias 29:11, que palavra maravilhosa. Porque sou eu que conheço os planos que tenho para vocês, diz o Senhor, planos de fazê-los prosperar e não de causar dano. Planos de dar a vocês esperança e um futuro. Aleluia. A palavra diz assim, olha, em outras versões, planos de fazer aquilo que você espera. Aqui está dizendo, plano de fazê-los prosperar e não de causar dano. Plano de dar a vocês esperança e um futuro melhor. Deus está dizendo, eu vou fazer do meu jeito, mas você vai ter mais do que o que você esperava e você vai ter a alegria de saber que fui eu que fiz na sua vida. Romanos 11:36. Pois dele, por ele e para ele são todas as coisas. A ele seja a glória para sempre. Amém. É. Às vezes você vai encontrar muitas pessoas na sua vida. Só ia amanhecer o dia, né, pastor? Entregar. Amanhecer o dia já entrego, agradecendo a noite e já entregando o seu dia na mão dele. Muitas vezes, amor, os crentes enfrentam pessoas. Você só fala em Deus, você é tudo Deus, tudo. Claro, tem que ser tudo Ele. Ele é o dono de todas as coisas. É. Ele que está no comando. Tem que ser. É? Olha o que fala a palavra de Deus aqui em Provérbios 13:4. O preguiçoso deseja e nada consegue, mas os desejos do diligente são amplamente satisfeitos. Isso aqui está dizendo que eu posso desejar, mas se eu não quero colocar em prática. Deus não dá nada para preguiçoso. Você não conhece uma história na Bíblia que Deus chamou alguém preguiçoso, que não tinha coragem de trabalhar? Todos eles estavam trabalhando. Todo mundo que Deus chamou na Bíblia, chamou porque trabalhava. Até Samuel, que foi profeta, sacerdote e juiz, chamado quando criança, ele estava trabalhando. Jesus Cristo, quando veio à terra, ele pequenino ajudava José na carpintaria. Aleluia. Ele menininho pequeno, estava lá ajudando a fazer os trabalhos da carpintaria ao seu pai terreno José. Jesus Cristo diz: o meu pai trabalha o tempo todo e eu também não paro momento algum. Ele estava dizendo, nós somos aquele que trabalhamos sem parar. Aleluia. Amém? Vamos ler aqui Salmo 119, versículo 27. Faz-me discernir o propósito dos teus preceitos, então meditarei nas tuas maravilhas. Pois é, essa palavra aqui está dizendo, Senhor, me faz entender. Discernir quer dizer analisar e saber o que é de Deus e o que não é. Aleluia. Isso é discernimento, compreensão. O salmista está dizendo, Senhor, me faça entender o que é teu e o que não é. Porque às vezes aos nossos olhos um projeto parece muito belo, muito bonito, mas não é o que Deus quer para nós. E aí, como é que vai ser? Se não é o que Deus quer, nós não queremos. Pode ser o que for, pode parecer tudo muito belo, tudo muito bom, pode parecer tudo muito maravilhoso, mas não, Deus não quer. Não é a vontade do não, Senhor. Deus não quer, então pronto. Se Ele não quer, eu também não quero. Eu só quero o que o meu Deus quer. Aleluia. Na nossa oração nós devemos dizer, eu e a pastora nós oramos assim, você deve orar também, dizendo assim, Deus, nós não queremos nada que não venha do Senhor. Por favor, Deus, não deixe nada chegar a nós sem que seja das tuas mãos. Só queremos o que vem das tuas mãos. Aleluia. Essa deve ser a oração de todo crente. Nós vamos orar agora. E nessa oração nós vamos pedir a Deus exatamente isso: discernimento, compreensão, sabedoria. Pai querido, Deus amado. Sim, meu Deus. De todos os dons que os seres humanos têm, Pai, o mais importante, Deus, é o dom da sabedoria. É, Pai. É o dom do discernimento, da compreensão da Tua palavra e dos Teus projetos e planos para nossas vidas. Paizinho, nós queremos pedir, Pai, em nome de Jesus Cristo, que o Senhor possa, meu Deus, nos abençoar. Deus, nos abençoar, Pai,
com aquilo que agrada o teu coração, pois nós queremos fazer exatamente o que agrada o teu coração. Sim, meu Deus, é assim. Não nos deixe, Deus, caminhar fora da tua presença, fazendo aquilo que não te agrada, Pai. É, Pai, sem concordância. Abre, Deus, as portas. Sim, meu Deus. E nos faz entrar pelas portas que o Senhor abre. Sim, e rejeitar as portas que são abertas pelo inimigo, Pai. Obrigado, Deus, porque o Senhor tem cuidado de nós. Nós pedimos a tua direção para nossas vidas, pedimos a tua bênção, Pai querido, para todos que estão conosco, para as nossas ovelhinhas, nossas moderadoras, moderadores. Pedimos a tua bênção e a tua direção para a vida, Senhor, daqueles que nos ajudam, teus filhos e filhas que nos ajudam com seus dízimos e ofertas, trazendo, Deus, dízimos e ofertas para a manutenção da tua obra. Abençoa, Pai. Abençoa todos que nos ajudam a fazer a tua obra. Ensina-nos, Deus, a fazer aquilo que agrada o teu coração. Sim, meu Pai. E nos dá, Pai querido, Deus amado, a oportunidade, Deus, de fazer exatamente do jeito que o Senhor quer, do jeito que o Senhor deseja, Pai. Abençoa os que têm votos e propósitos. Abençoa, Deus, todos que desejam ajudar esta obra e pede oportunidade para ajudá-la. Sim, abençoa, Pai, a todos que nos acompanham, os inscritos no canal, os que dão like, os que compartilham. Sim, meu Deus. Abençoa, Pai, poderosamente, no nome santo e maravilhoso do teu Filho amado, Jesus Cristo. Amém. Amém, amém, papai. Glória a Deus. Vamos estar juntos adorando a Deus, tá bom? Vamos fazer o nosso coraçãozinho apaixonado por Jesus e por vocês. Beijo no coração, inscreva-se aqui no canal, dê o seu like, compartilhe. É de graça e você ajuda o canal a crescer. Um abraço cheio do Espírito Santo em todas as nossas ovelhas. Desta vez com os nossos pequeninos, para juntos comemorarmos o Dia das Crianças como tem que ser, com muita diversão. As crianças do bairro Barrocas fizeram a festa. A localização desse dia divertido foi a casa do pai. Tivemos brincadeiras, presentes, banho de piscina, o momento da palavra, lanche, almoço e muita alegria. Eu acredito que toda a preparação para qualquer ação que nós fazemos, ela sempre começa com oração e pedindo que seja feita a vontade de Deus e que seja inspirado pelo Senhor. E nós sentimos que era algo diferente para essas crianças no Dia das Crianças, que era justamente trazer para elas um lazer, trazer para elas a alegria de estar em comunhão, trazer os responsáveis, né? Envolvê-las nesse momento e mostrar para elas que a vida com Jesus é doce. Por quê? Porque Jesus traz alegria para o nosso coração, traz paz para o nosso coração. Quando nós estamos tristes, o Senhor tem uma palavra que anima a nossa vida, que há um trabalhar e de muito detalhe do Senhor na vida dos pequeninos. Nós nos alegramos desde o primeiro momento e a verdade é que a gente se sentia como se fosse para nós mesmos, né, e se sentindo criança. Então, por isso mesmo, eu tenho certeza que nós cumprimos a vontade do Pai mais uma vez, que essas crianças se alegraram e que o Senhor, o nome do Senhor foi glorificado.
alegria que hoje nós estamos aqui na Casa do Pai, realizando uma ação social junto com o Amor em Ação. É, e para mim é motivo de felicidade estar no bairro onde Deus colocou no nosso coração um projeto. O nome do projeto é Mãos com Amor, é um projeto voluntário, onde nós fazemos ações sociais, cestas básicas, brinquedos. Sempre estamos pedindo em comum acordo com vocês, a colaboração de vocês, porque só nós não podemos. E onde surgiu o projeto Mãos com Amor, depois de muitos anos também veio a Tia Zedinha, né? É, onde nós estamos nas igrejas, escolas, ações comunitárias, levando a palavra de Deus, falando do amor de Deus, não só levando as crianças, as pessoas, seja famílias, adultos, alimento, doações, não. A gente também vai falando da palavra de Deus, louvando ao Senhor, adorando ao Senhor com os bonecos, onde tem a Tia Zedinha e a Turminha da Bênção. A gente fica muito feliz em participar de uma obra como essa, porque Jesus ama as crianças, né? Então é um privilégio muito grande de estar aqui prestigiando isso, ajudando, estando no meio de tudo isso, né? Contribuindo para o Reino dos Céus. É um imenso prazer, né? É tanto que quando a pastora Ângela comunicou que estava com esse projeto de fazer esse Dia das Crianças aqui, eu disse logo a ela: pastorói, pode contar comigo o que precisar, que eu vou lá e vou ajudar no que precisar. É um imenso prazer a gente estar todas aqui, tanto eu como Micheliana, Adriana. E é isso aí, tudo para a honra e glória do Senhor. Eu trouxe minha família, minha mãe, meus filhos, meu sobrinho, e fazer parte desse projeto é muito gratificante, porque sentir acolhida pelas pessoas da igreja é como se eu nunca tive assim de estar com todo mundo da igreja, né? Assim, de estar todo mundo orando, de ensinar isso aos meus filhos, aos meus sobrinhos, e isso é muito gratificante, sim. É, faz um tempo que eu estou na igreja, só que de estar assim nessa pão da vida é o primeiro ano e eu estou sentindo mais feliz do que até mesmo os outros anos. Eles estão muito felizes. Quero agradecer primeiramente ao Senhor Jesus por este exato momento de me encontrar aqui, né, na Casa do Pai. Nunca tive um Dia das Crianças tão especial como esse dia de hoje, né? Primeiramente sou grata a Deus pelo que Deus fez na minha vida, né, que me tirou do lixo e, para a glória de Deus, me fez um luxo, né? Vivi no crack 13 anos, né? E hoje, para a honra e glória do Senhor, hoje eu me encontro numa festa linda e maravilhosa, né? Tenho que somente agradecer ao Senhor Jesus. Achei muito legal, interativo, falar sobre a presença de Jesus na vida das crianças e incentivar muitas crianças a ir para a igreja. O que é que você achou de mais divertido hoje? Foi a piscina e o escorregadorzinho, que eu gostei muito. Olá, gente! A paz do Senhor Jesus! Eu queria agradecer a Deus, primeiramente, por toda essa festa que a gente fez para as crianças do Barrocas, que são as crianças mais carentes. E foi um dia muito especial para todos nós. Que Deus abençoe vocês. Beijo, acabei de sair da piscina também. É por isso que eu tô aqui. Beijos, a paz do Senhor.
Eu achei muito legal, muito bom com essas crianças aqui, esses adultos. A gente brincou, se divertiu na piscina, brincando, almoçamos, muito felizes aqui hoje. Um beijo para todos vocês. Oi, coraçãozinho. Seja você um colaborador dessa obra e nos ajude a promover mais momentos como esse. Igreja Pão da Vida, a Igreja do Amor, uma família para pertencer.